projeto Memória, ele busca registrar toda essa vida, não só do SEBS, mas do próprio movimento da reforma sanitária, e tem a intenção justamente de produzir uma base de informação para que todas as pessoas possam, daqui para frente, ter acesso à história do movimento da reforma sanitária. Esse projeto, ele também compõe um projeto maior de registro da memória do SEBS desde a sua criação, nos anos 70, passando, registrando todas as pessoas que estiveram à frente da nossa entidade como presidente e também registrando documentos que nós já produzimos ao longo de toda a nossa vida. Nesse momento, esse conjunto de entrevistas que apresentamos aqui tem o sentido de colher as impressões, as percepções desses atores participantes desse processo da refundação, contextualizando ao que se desejou e à prática que o SEBS vem implementando desde então. O SEBS, o Centro Brasileiro de Estudos da Saúde, ele tem uma importância muito grande na história, até na história do Brasil, porque a política de saúde brasileira, a partir dos anos 70 do século passado, foi plasmado pela atividade de grupos importantes de reflexão sobre as condições de saúde do país e sobre as mudanças necessárias do sistema de saúde, onde o SEBS teve um protagonismo muito importante. Ele foi criado a partir das forças que militavam no campo da saúde e que queriam mudanças sociais profundas. Nós vivíamos uma ditadura militar, eram pessoas, algumas delas ligadas ao Partido Comunista, outras não necessariamente, de centro-esquerda, que queriam liberdades democráticas e também um novo país, um país de um novo modelo de sociedade, um país mais democrático, mais justo, alguns até um país de corte socialista. Essa inspiração, digamos, do socialista igualitarista está na fundação do SEBS. E, por consequência, trazida para a reflexão da saúde, um movimento que se espalha por toda a América Latina, a ideia de que a situação de saúde das pessoas, ela não depende apenas dos cuidados de saúde que essa pessoa recebe. As condições de saúde dependem das condições sociais e econômicas que as pessoas recebem. É o que se convencionou chamar a entrada das ciências sociais na interpretação dos fenômenos de saúde e doença. E esse movimento de reflexão acadêmica, mais teórica, de entender o que hoje, e naquela época também, se chamava determinação social da saúde, doença, entra também a ideia da reforma do sistema de saúde brasileiro, e que, inspirado na reforma italiana, recebe o nome de reforma sanitária. Bom, o SEBS, ele nasceu como uma ferramenta política, não é, em prol da reforma sanitária. Ele foi imaginado e criado por um grupo importante de sanitaristas que se organizou em torno de uma editora chamada Oboré, né? E dois certamente se destacaram nisso, que foram Davi Capistrano e o Zé Rubens. O SEBS foi extremamente importante nessa caminhada. Ele era, a rigor, a única, digamos, a única instância organizada política da sociedade civil, naturalmente, voltada para os objetivos da reforma e para a criação posterior do Sistema Único de Saúde. Nos anos 70, nós estávamos extremamente envolvidos com a luta pela democratização do país, mas desde essa luta específica setorial, que era a luta por democratizar a saúde. Então, esse era um pouco o lema do SEBS, né? E a ideia era que nós precisávamos difundir uma consciência sanitária, nós precisávamos reverter o modelo de saúde que era hegemônico, e para isso ter um centro de estudos que discutisse política de saúde, que difundisse essa nova forma de pensar a saúde, nós passamos a
trabalhar com uma visão mais política da saúde, ou seja, a saúde vista como parte da luta de classes, da luta contra o autoritarismo, porque as pessoas não adoeciam da mesma maneira. O SEBS, então, era o lugar onde se faziam essas coisas, né? Onde nós podíamos difundir essa nova forma de pensar através de instrumentos próprios do meio acadêmico, por exemplo, publicações, seminários, congressos, tudo mais, mas também instrumentos de ativistas políticos, nos associando aos outros movimentos da sociedade civil, né, que estavam lutando pela democracia e participando do congresso, de todos os fóruns e as frentes onde a questão da saúde pudesse se expressar. Então, eu creio que foi fundamental nós termos essa instituição, o SEBS, que congregava pessoas de diferentes formações, mas que nos congregava todo e criava essa possibilidade desse diálogo, que nos levou também à noção de construir um projeto alternativo. Isso nos permitiu que 10 anos antes da própria Constituição, nós tivéssemos um projeto para o SUS, que na época ainda não se chamava Sistema Único de Saúde, mas para o Sistema de Saúde, um projeto alternativo formulado. O SEBS, a partir da contribuição de 3 intelectuais do Instituto de Medicina Social da Universidade do Estado do Rio de Janeiro, Écio Cordeiro, José Luiz Fiore, Reinaldo Guimarães, elaboram um documento, uma proposta de documento, reformulação do sistema, integrando a Previdência Social, o Ministério da Saúde, prevendo a descentralização, definindo uma luta contra a privatização do setor saúde, dizendo que a saúde não pode ser encarada como mercadoria, aliás, uma agenda bastante atual no século XXI, no início do século XXI. Esse documento, estabelecendo diretrizes, inclusive político-organizacionais para o sistema, é submetida por intermédio do SEBS, que já começava a ter núcleos em vários estados, núcleos estaduais do SEBS em vários estados, e que, após intenso debate, gera um documento, Democracia e Saúde, e que é, então, apresentado no Simpósio de Política de Saúde na Câmara dos Deputados, em 1979. Apesar de vivermos ainda no governo ditatorial, consegue-se um espaço na Câmara dos Deputados, graças à intervenção de Ubaldo Dantas, daquela época, e também de um membro do partido do governo, Partido da Arena, Flávio Marcílio, que presidia a Câmara, consegue-se organizar um simpósio. E nesse simpósio, Sérgio Aroca, então presidente do SEBS, lê e apresenta esse documento que tinha sido originário na Medicina Social, mas que já havia sido enriquecido com a contribuição dos núcleos do SEBS, e esse documento fica como uma espécie de guia da reforma sanitária. Se as pessoas forem reler esse documento hoje, eles vão ver que muitos dos seus postulados permanecem atual, porque é um documento programático, um documento de desejo de construir tanto uma sociedade mais justa quanto um sistema de saúde mais justo. Esse processo deságua numa proposta que foi incorporada pela Constituição Brasileira, em 88, né, de um sistema de saúde. Primeiro, coloca saúde como direito, né, de todos, né, que é uma lógica totalmente diferente do que acontecia anteriormente. Então, a saúde é um direito de todos e a saúde colocada como um dever do Estado, né, a saúde colocada com a partir de determinados princípios, né, que a saúde deve ser universal, o direito é universal, com equidade, descentralizada, e um componente muito importante, né, que sintonizava com o que estava sendo vivido no país, que é a participação social, através dos conselhos. Então, a partir daí, se cria um sistema permeado, digamos assim, pelos interesses da sociedade de uma maneira geral, né? E o que está colocado depois na Lei Orgânica 8080, que é a lei que institui o sistema de saúde, ela expressa todos esses elementos, esses componentes produto dessa luta. Mas, digamos assim, o SEBS sempre teve uma presença, uma proeminência muito importante, por exatamente estar na raiz do início de todo esse processo, dessa discussão. É claro que em cada conjuntura, em cada momento, né,
em cada situação que o país vive, o rumo e o ritmo das políticas sociais, das políticas públicas, as interfaces entre política de saúde e política social, o impacto da política econômica na saúde, né? Os conflitos e as contradições entre o desenvolvimento do capitalismo no setor saúde e a luta pelo sistema universal, tudo isso cria novas demandas, novas exigências. Então, a luta pela saúde é uma luta que nós começamos, de uma certa forma, não a perder, mas a enfraquecer dentro do ideário, dos princípios fundamentais, nós não vemos. Esse processo é um processo interessante, que eu acho que ele coincide um pouco com a desmobilização da sociedade brasileira também. É bem verdade que as entidades, no seu conjunto, ao longo dos anos 90, todas se fragilizaram de uma forma ou de outra. Houve uma fragilização do fazer política. Que é uma certa despolitização, né? Uma fragmentação do momento social, muitas vezes orientado por muitas agendas particularistas, né? De sorte que a possibilidade, quer dizer, diferentemente do período dos anos 80, onde havia uma ideia força a partir da qual uma série de segmentos sociais se alinhavam, né, com a agenda da saúde também, que era a ideia força da democracia, da falta de democracia e do lugar que a democracia deveria ter no restabelecimento de um projeto de nação. Hoje isso não é uma ideia força tão capaz de mobilizar todos os setores. Depois, o SEBS entra numa fase mais de letargia. Outras instituições surgiram com mais capacidade organizacional, como, por exemplo, a Abras, né? E o SEBS se manteve com este caráter de militância. Depois, praticamente, o SEBS resistia através da revista que, graças ao esforço do Paulo Amarante, se manteve sempre funcionando, sendo publicada. Foi levantada a possibilidade de fechar o SEBS. Isso foi colocado. Claro que ninguém faria isso em essa consciência sem uma grande discussão com todas as pessoas que participaram e novas que participaram desse processo. Mas diante da dificuldade, da séria dificuldade, nós fizemos uma reunião primeiro na minha casa, né, com algumas pessoas, para discutir o que faríamos com o SEBS. Então, a gente poderia dizer que ali foi o V0, né? Uma certa constatação de que o projeto da reforma sanitária tinha perdido um pouco, talvez, sua potência, ou estava se desviando um pouco do que nós, os atores políticos, imaginávamos, e da importância e relevância do SEBS enquanto ator político, da importância de reafirmar essa agenda, de reforçar a revista. Nesse momento que se questiona a extinção do SEBS, foi muito interessante, porque quando se disse vamos acabar com o SEBS, um conjunto de pessoas se mobilizou em defesa do SEBS, né? Esse momento é bonito, é a imagem de que é o fim, é a ameaça do fim que faz com que ressurja toda uma mobilização em torno da sua sobrevivência, mais que sobrevivência, no seu revigoramento, né? Por entender justamente que a presença do SEBS no cenário político era fundamental, né? E fundamental para refletir, para formular, para comparecer no cenário político, de sorte que houvesse um contraponto a essa corrente hegemônica que se coloca hoje no Brasil. Então a ideia de se refundar o SEBS, reaglutinar forças, lideranças do SEBS, atende a essa preocupação. O SEBS como um grande articulador de forças, de setores, e que pode recolocar a agenda da saúde pública para o país, para o governo. Essa é a origem do processo de refundação do SEBS. Mas durante os anos do apogeu do neoliberalismo do Fernando Henrique Cardoso, ele encontrou combustível para que essas forças que haviam sido dispersas, que estavam assim com meio dispersas, depois da avalanche de Collor de Mello, essa coisa toda, procurassem a se reunir para retomar uma luta que havia sido interrompida e que estava mais ameaçada do que se pensava, pela política de privatização desenfreada
que havia sido conduzida, que estava sendo conduzida pelo presidente Cardoso. E que tinha, no caso da saúde, sido agravada pelo subfinanciamento que havia sido imposto do setor durante os anos Collor de Mello. Então isso gerou combustível suficiente para que se reorganizasse o SEBS. Na refundação do SEBS, eu creio que não estou cometendo nenhuma injustiça em colocar Sônia Fleury como a pessoa que, digamos, que moveu as vontades, ou reagrupou as vontades no sentido de refundar o SEBS. Então nós fizemos toda uma série de jantares aqui, nos quais se discutia essa questão. Há um espaço do SEBS, não há, já está ocupado por outras instituições, e a defesa que eu fazia e que acabou sendo incorporada pelos outros companheiros, né, é que mais do que nunca nós tínhamos a necessidade de ter um pensamento autônomo e crítico, e que para isso o SEBS devia voltar aos seus fundamentos. E era preciso então refundar o SEBS. Foi refundado. Outra polêmica. Mas como assim o SEBS vai ser refundado? O SEBS sempre existiu. Por que esse conceito de refundação do SEBS? O chamado processo de refundação do SEBS, na verdade, é muito mais um revigoramento do SEBS como uma entidade importante no processo da reforma sanitária, no movimento sanitário nacional. Ele é fruto de uma mobilização de diversos atores da saúde coletiva, da saúde pública nacional, do movimento sanitário nacional, no sentido do reconhecimento da importância do SEBS no cenário político contemporâneo, visto que havia uma análise convergente entre todos nós de uma necessidade de uma repolitização do debate sobre a saúde, dado que o projeto constitucional do SUS estava e está ainda hoje seriamente ameaçado, exigindo uma intervenção política mais eficaz, mais vigorosa dentro desse contexto de um SUS cada vez mais fragilizado, um fortalecimento grande do setor privado, questões crônicas que os diversos governos não assumem, como a questão do financiamento, a questão dos recursos humanos, a questão da qualificação do Sistema Único de Saúde, de sorte que o povo brasileiro se apropriasse desse sistema como um sistema seu, como um sistema desejado e defensável. O financiamento do Sistema Único de Saúde foi imaginado como um terço, não é, do orçamento da Seguridade Social. Isso é importante não só pelo volume de recursos que envolvia, mas também pelo próprio conceito de articular o Sistema Único de Saúde, o Sistema Público de Saúde no Brasil, ao Sistema de Seguridade Social, isto é, junto com a Previdência Social e com a Assistência Social. Quer dizer, essa concepção, não é, foi fundamental quando o SUS foi imaginado. Ela acabou por ser abortada, não é, logo no início, na medida em que essa equação de financiamento ela foi rejeitada, não é? Então, esse foi um problema. Então, há necessidade de luta pelo financiamento, há necessidade da afirmação do papel das conferências de saúde na afirmação da política do SUS. E há também, de novo, a retomada do desejo de mudar o país. A partir da recondução da Sônia, como presidente do SEBS, em seguida do Roberto Passos Nogueira e agora da Ana Costa, o SEBS ele se revitaliza, ele se refertiliza com um vigor incrível, né? E esse vigor se dá em cima, concretamente, né, de uma capacidade de mobilização e discussão em cima da crise do sistema de saúde, tal como foi concebido na sua origem, né? Muito interessante que o SEBS tenha ressurgido nesse momento no qual havia uma cristalização sobre o que seria o SUS no Brasil. E acho que nós sacudimos a poeira. Não é? O SUS não é só isso, né? Na nossa concepção. O SUS não é só para pobres, o SUS não foi efetivado tal como o SEBS propôs. A refundação é isso.
é voltar a esse projeto, que é o projeto inicial do SEBS, e é uma perspectiva político-ideológica que é a, da construção do socialismo para além da democracia e da social-democracia. Então não é só aquele momento que nós nos reunimos, refletimos e conduzimos um processo eleitoral que conduziu a Sônia Fleury à presidência e um conjunto de pessoas fortes na sustentação e no apoio à Sônia como diretores executivos, mas também o momento subsequente de uma alta efervescência de criação de núcleos, né? Foram 20 núcleos criados nos anos da gestão da Sônia, núcleos que estavam completamente amortecidos, que não existiam mais na maioria dos estados, né? Isso passou a ter um vigor, uma presença, uma vivacidade do SEBS, que era o SEBS em Minas, na Bahia, no Ceará, no Pará, em Goiânia, em Mato Grosso, em Campinas, em Ribeirão Preto, em Cascavel, em Londrina. Vivo, atuante, fazendo debates, interpondo as análises conjunturais da saúde local, da saúde nacional. Houve um reforço muito grande dos associados que começaram de novo a voltar para o SEBS. Assim foi uma diretoria muito ativa, uma diretoria que saiu pelo Brasil afora, que entrou em contato com muitos jovens que naquele momento estavam se formando como sanitaristas, estavam concluindo seus cursos de graduação, de pós-graduação. Foi a fase importante de, por exemplo, retomar a ideia de que o SEBS precisa ter núcleos, porque se ficasse só aqui um grupo, ficaria um grupo de intelectuais isolado, e nós precisávamos renovar essas lideranças, e nós precisávamos ouvir vozes que não estavam dentro do SEBS, porque não partilharam dessa trajetória. Por exemplo, o Movimento Popular na Saúde. No processo de refundação, nós tivemos, então, uma ampliação importante das áreas de atuação do SUS, uma ampliação importante em termos da atuação geograficamente em todo o país, com os vários núcleos do SEBS e nos vários estados. Recentemente tivemos o Fórum de Política Nacional de Saúde do SEBS, que agregou núcleos de quase todos os estados do país, então incidindo não só na política nacional, no Conselho Nacional de Saúde, no debate nacional, como também no debate estadual e municipal das políticas de saúde. Então isso é um resultado claro desse processo de refundação, e outro resultado são os próprios produtos dos vários projetos desenvolvidos, né, que resultaram em diversos livros, né. Nós trabalhamos também um livro de referência para o ensino da política de saúde, um livro sobre política e sistema de saúde no Brasil, que está em sua segunda edição e tem sido adotado em muitas disciplinas e universidades para o ensino da saúde da saúde pública, da saúde coletiva, em que o foco, ademais de trabalhar e discutir todos os desafios do sistema de saúde, tem um corte transversal, que é a questão da ampliação da solidariedade, da garantia do direito social da saúde e da redução das desigualdades, que tem esse foco na análise dos vários setores de atenção do sistema de saúde, né, no país, para o ensino, então, na graduação e na pós-graduação. Então, nós temos resultados tanto na mobilização política como na questão dos produtos e dos insumos, vamos dizer, para a ação política dos diversos atores. As revistas tornaram-se também cada vez mais vigorosas. Importantíssimo o registro da figura do Paulo Amarante como o nosso editor, que já tinha sido outras vezes antes, mas que ao longo desse período da refundação teve um papel essencial. Essa nova presença do SEBS foi tão reconhecida politicamente. Nós tivemos uma participação muito importante no Conselho Nacional de Saúde. O SEBS, pela primeira vez,
se representou no Conselho Nacional de Saúde. Isso é uma importância imensa, porque nós pudemos, então, ter uma representação assim, de um conhecimento para a ação. A presença do SEBS como interlocutor no Congresso Nacional passou a ser bastante requisitada. A presença do SEBS nos vários documentos que nós produzimos de lá para cá tem sido muito um ponto de sustentação e de apoio para diversos outros movimentos sociais. Quando soltamos nossas notas, nossos documentos de análise de conjuntura, tudo isso apoia outros movimentos sociais e vai se formando uma rede de alianças cada vez mais interessante. Um instrumento muito mais ágil, onde você está captando informações, né? Eu já participei de N reflexões, de textos curtos, né, que você coloca analisando a conjuntura. Também um certo protagonismo mais importante da Sônia, dos outros presidentes, da Ana Costa, de assumir uma certa, um papel de liderança, de colocar as questões centrais, os desafios centrais, de tentar estar mais próximo também dos grandes fóruns do Congresso Nacional. Né? Então, eu diria que esse esforço de modernização, reatualização, contextualização, utilização de novas ferramentas de comunicação, de mobilização, marcariam, de uma certa forma, essa, sem perder a questão do conteúdo, né? Que é uma marca importante, reflexão, né? Ação política, crítica. Os cursos interessantes, os cursos que eu tive até a oportunidade de participar, um sobre trabalho, saúde e ambiente, disponibilizando uma rede, alcançando uma quantidade de milhares de pessoas. Além disso, o SEBS tem comparecido em diversos espaços de articulação entre entidades, seja pela reforma política, seja junto ao grito dos excluídos, ou outros momentos, como no caso do movimento Saúde Mais 10, enfim, o SEBS se movimentando tanto no plano nacional como também nos espaços dos estados, das cidades, onde existem núcleos. As universidades tinham se afastado do movimento social, então essa reaproximação com o movimento social foi muito bem-vinda, foi saudada, eu diria, efusivamente. Não era uma interlocução paternalista com o movimento social, muito pelo contrário, uma interlocução bastante tensa, né? De cobrança mútua, o SEBS cobrando que o movimento social atuasse mais na defesa da efetivação do SUS e o movimento social cobrando que as universidades, enfim, que as instituições de ensino e pesquisa atuassem mais no apoio ao movimento social. Então, eu diria que é exatamente nessa fronteira de tensões, o SEBS sempre teve uma atuação muito respeitosa, muito, muito, extremamente respeitosa, extremamente correta, e nós ficamos assim, eu acho que rapidamente nós retomamos um papel que não é mais um papel de vanguarda, de uma vanguarda que ilumina o movimento social, mas de um papel de estar do lado. Deve ser citado o papel importante que teve o SEBS ao lado de outras instituições da sociedade civil na construção do movimento Saúde Mais 10, não é? Que foi derrotado, não é? Mas tentou através de uma petição pública que teve mais de 2 milhões de assinaturas, que o Congresso Nacional pudesse destinar 10% da receita tributária bruta ao Sistema Único de Saúde. É isso, eu acho que esse é o papel do SEBS. Está dialogando, está buscando construir essa pauta em comum com diferentes atores, está dialogando com o governo, com a sociedade civil, em torno dessa pauta da saúde, mas pensando sempre essa equação saúde-nação, saúde-desenvolvimento, né, saúde políticas sociais, tendo uma visão bastante abrangente da saúde, conforme inclusive está escrito na nossa Constituição. Apesar de nós termos avançado muito, nós não podemos deixar que a crítica ao SUS seja feita por aqueles que estão contra o SUS. Isso foi uma discussão muito importante na refundação, porque nós estávamos naquele impasse, quer dizer, durante muito tempo, se nós fizéssemos a crítica ao SUS, nós nos aliaríamos ao neoliberalismo, que queria destruí-lo. Mas neste momento, já o SUS estava consolidado suficientemente para que nós pudéssemos virar os críticos.
É, os críticos que não querem destruir, os críticos que querem avançar. A sociedade brasileira reconhece a importância do SUS para algumas coisas, mas não tem como, como seu sistema de saúde, uma parcela da sociedade brasileira, né? Justamente a parcela da sociedade que tem maior poder aquisitivo, maior poder de vocalização dos seus interesses, né? E além disso, quer dizer, parte dessa crise de legitimidade tem a ver com as próprias dificuldades que o SUS vive, né, de subfinanciamento, de gargalos na gestão pública. Então isso faz com que a qualidade dos serviços oferecidos, o acesso ao serviço, fique comprometido. Paradoxalmente, a saúde, de uma certa forma, teve avanços, teve conquistas, mas perdeu proporcionalmente espaço para o setor privado, para o mercado de planos e seguros. A fragilidade econômica se mantém. Não se avançou na questão de uma reforma do Estado, como o SEBS defende, democrática, pública. Então, eu penso que o SEBS também, como ator político dentro desse processo, expressa um pouco essa perplexidade. Eu penso que hoje nós vivemos, o SUS, o Sistema Único de Saúde, vive um momento crítico, que ao mesmo tempo é um momento de muita esperança em termos da possibilidade da melhoria e da transformação desse sistema de saúde, na medida em que os movimentos e as manifestações do ano 2013, que agregaram diferentes grupos de diferentes movimentos sociais, diferentes parcelas da população, em defesa de serviços públicos de maior qualidade, também em defesa dos serviços de saúde públicos de melhor qualidade. Eu acho que essa é uma... tem uma posição de otimismo em que se possa incidir politicamente de forma mais efetiva para a ampliação desse direito à saúde no país. Uma coisa que é importante também de lembrar é que o SEBS, a partir desse processo, ele começa, nós começamos também a pensar nossa estrutura interna, a pensar sobre o papel de uma direção nacional, dos núcleos estaduais e das cidades que são os núcleos do SEBS, como aperfeiçoar a nossa democracia interna, como lidar com os desafios que envolvem um processo administrativo e político centralizado e a necessidade de cada vez mais compartilhar responsabilidades e poderes. O mais importante é que o SEBS está presente na luta política, está presente na América Latina. Agora estamos presentes na Associação Latino-Americana de Medicina Social e Saúde Coletiva. Estamos reunindo com os companheiros de El Salvador, do Peru, da Argentina. Estamos debatendo teses reacionárias e conservadoras da Organização Mundial de Saúde. A ideia da defesa do SUS, da construção do SUS, da manutenção dos princípios do Sistema Único de Saúde, permanecem as mesmas. Agora, mudanças há porque a conjuntura muda. Por exemplo, era inimaginável, quando o SEBS foi criado lá atrás, que aquilo que se chama, veio a ser chamado sistema de saúde suplementar, tivesse a dimensão que tem hoje. Portanto, as relações entre o sistema público e o sistema privado de saúde, elas hoje são muito, muito distintas do que eram ao momento em que o SUS foi criado, não é? Eu diria que hoje, ao lado do financiamento, digamos, o debate sobre a qualidade, sobre como essas relações entre o público e o privado na saúde devem se colocar, são, digamos, as duas linhas mestras de pensamento e de ação. O novo desafio é enfrentar a capitalização dos interesses da iniciativa privada por dentro do sistema de saúde, que vem acontecendo com enorme vigor a partir dos planos de saúde, a partir dos incentivos indiretos que dá o governo para o capital, né, e a partir dos interesses da privatização da gestão através de OS, de OCIPs, que os estados brasileiros, a estrutura do governo federal vem fazendo. Esse processo de uma certa forma de fragilização do SUS público, do SUS universal, do SUS com equidade, do SUS com participação social, o SEBS volta a enfrentar e recolocar em discussão, recolocar na agenda, digamos assim, a tentativa de reencontrar o caminho para a superação e edificação
da concepção do sistema de saúde tal como foi pensado no processo dos anos 80. Por mais que avancemos, nação, essa pauta de reivindicações, né, essas tensões, esse embate em torno da luta por melhor qualidade de vida da população vai ser um embate permanente. Né, porque a cada novo momento histórico, novos desafios se colocam, novos problemas de saúde se colocam e novas ações coletivas, governamentais, não precisam ser estabelecidas e implementadas por esse enfrentamento. Então o papel do SEB nesse sentido é um papel também que vai ser um trabalho de muito longo prazo, né, nessa perspectiva da luta pela melhor qualidade de vida da população brasileira. O SEB pode fazer, ele está fazendo, não é? Ele tem que mobilizar, não é? Ele tem que ter uma articulação em termos de debate e eventualmente até de colaboração com o Executivo, com o Congresso Nacional, não é? Com o sistema judiciário também, né? E tem que mobilizar a sociedade civil. Isso eu acho que o SEBS vem fazendo, com todas as dificuldades que uma organização, digamos, pobre tem para poder operar. Né? O papel do SEBS não é só apontar quais devem ser as decisões políticas, quais devem ser as normas legais, isso também, mas isso a burocracia também faz. Nosso papel fundamental é construir consciência, construir sujeitos políticos na área de saúde. Sem isso, não tem reforma. Você vai ter burocracia, mas não tem reforma como um processo de distribuição do poder e de participação e emancipação. Futuros do SEBS são os desafios presentes, que são da ampliação da mobilização social e a ampliação da articulação com os outros movimentos sociais para potencializar a defesa do direito universal à saúde, para avançar de fato na efetivação desses direitos que são enunciados na nossa Constituição. Nós necessitamos, então, articulação com os outros movimentos sociais. Esse é um desafio permanente. Quais são as possibilidades formular alternativas que sejam alternativas progressistas, que sejam alternativas favoráveis ao SUS e à reforma sanitária e, ao mesmo tempo, ter que se posicionar politicamente. Isso não é uma tarefa simples, não é? Evidentemente não é. Eu acho que o desafio é retomar o projeto de construir inovações. Nós não somos só implementadores dessa política. Nós temos que ter um lado reformista, que é esse de fazer essas políticas, e um lado revolucionário, que nos liga a um projeto mais amplo do que a reforma, né, que é de transformação social. Nós fomos capazes de juntar essas duas coisas num dado momento. E essa foi a sabedoria do movimento sanitário. Né, ao mesmo tempo ser revolucionário, né, e ao mesmo tempo ser reformista. É preciso retomar essa química, e nos permitir inovar, pensar o que hoje, né, poderia fazer de grande inovação para que esses impasses na área de saúde, não só na área de saúde, na área dos direitos sociais, pudessem avançar. Como o SEBS, de uma certa forma, ele vem de uma raiz onde um conjunto de intelectuais orgânicos, vamos chamar assim, constrói o projeto, e como ele majoritariamente é construído por profissionais da saúde, né? E aí tem uma questão, então, digamos assim, uma questão da compreensão e da visão técnica, né, de um lado, e a questão da linguagem de outro. Que sempre que nós da saúde pública colocamos uma agenda, ela pode soar para o homem comum, para o cidadão comum, para a família brasileira comum, bastante abstrata. Né? Quando você entra no campo da análise da medicalização, por exemplo, né? Ou quando você fala em oferta, ou quando você tenta falar em saúde da família, ou atenção primária, ou organização de sistemas, acesso a especialistas, quer dizer, eu concordo que esse é um desafio de comunicação, como, sem abrir mão do conteúdo e da estratégia, construir um discurso que fale diretamente, por exemplo, a essa chamada
nova classe média, que não é classe média, né? Na verdade, houve uma brutal expansão do trabalho assalariado, isso é muito importante, né? Aumento da renda média. Nós temos aí 40 milhões de brasileiros que estão consumindo mais, estão comendo melhor, estão se vestindo, estão tendo algum tipo de lazer, estão tendo acesso a muitas coisas que não tinham antes. Uma pergunta é, bom, para onde vai esse novo contingente populacional do ponto de vista das suas demandas sobre a saúde? O SEBS continua sendo uma ferramenta essencial para se avançar. Então, a luta do SEBS continua sendo uma luta pela democracia, pelo direito à saúde, para não transformar a vida das pessoas e a saúde das pessoas em mercadoria, em afirmar sistemas universais de saúde e entender que os recursos públicos têm que estar dirigidos fundamentalmente para o aumento das oportunidades de crescimento do país e uma melhor distribuição da riqueza. E continuamos, portanto, mais firmes e mais vigorosos na luta para a afirmação do que eu considero um mantra que recomendo aos meus alunos que recitem todo dia, que é o artigo 196 da Constituição Brasileira de 88, que diz que saúde é o direito de todos e dever do Estado.